fazer barulho, vamos fazer barulho. Um dia, pra quem tem fome comer, pra quem tem sede de vida, vida eterna beber. Um dia, pra quem pediu receber, pra quem sofreu injustiça, ver a justiça nascer. Tudo enfim vai se explicar, e a verdade vai reinar. Um dia tudo será alegria, não haverá mais tristeza, incerteza, medo e dor. O dia do Senhor. Um dia, pra quem perdeu encontrar, pra quem chorou a partida, nunca mais se separar. Os justos vão se reencontrar, e a morte não terá lugar. Um dia tudo será alegria, não haverá mais tristeza, incerteza, medo e dor. Um dia tudo terá harmonia, quando do céu sobre as nuvens retornar o Redentor. Toda pergunta em meu coração encontrará explicação. Eternamente viverei feliz. Um dia tudo será alegria, não haverá mais tristeza, incerteza, medo e dor. Um dia tudo terá harmonia, quando do céu sobre as nuvens retornar o Redentor. O dia do Senhor. O dia do Senhor. Dia, por trás de toda agonia, entenderei que em tudo me guardou o teu amor. Estamos de volta, você acompanhou aí Rosa de Saron, um dia, e a gente hoje está falando não só do dia, né, que se chama hoje, mas do eterno escondido no dia de hoje. O tempo esconde o que é o eterno. Essa frase marcou, né? E a gente vai rebuscar um pouco mais aqui para encontrar as sementes de eternidade no nosso dia a dia, no nosso ordinário. A eternidade que esteve sempre presente na vida dos santos, Delny. Isso aí, eles são grandes mestres e vamos ajudar a percorrer esse caminho. A gente trouxe aqui algumas frases de alguns santos para a gente podendo refletir um pouquinho acerca desses temas que eles foram trazendo aqui para a gente. E a primeira santa é Santa Teresinha do Menino Jesus. E olha o que é que ela diz para você hoje. Invoca teu Deus, cujo amor é tão terno,
confia-lhe o futuro. Pronto. Invoca teu Deus, cujo amor é tão terno, confia-lhe o futuro. A gente sabe que Santa Teresinha é a santa do abandono em Deus, a santa da confiança, das pequenas coisas, e é impressionante. Ela falava também: Senhor, se eu pensar demais no futuro, eu vou temer a minha inconstância. Por isso eu te confio tudo e no hoje eu quero ser fiel a ti. Uma forma da gente poder lidar com tantas ansiedades também no nosso tempo de hoje, com preocupações às vezes, agitações, é cultivar essa confiança em Deus, que nem sempre é fácil, mas é um caminho de alcançarmos essa paz interior, de saber que Deus ele cuida de todas as coisas, né? É verdade, olha só, eu vou citar agora uma beata, que é a Beata Maravilhas, Maria Maravilhas de Jesus. Olha só a frase que ela manda aqui para você: esta vida tão curta, temos que aproveitar com alegria, oferecendo com gozo tudo o que suceder, pois tudo o que acontece é para fazer-nos crescer no amor. Você tem consciência disso? Tudo o que te acontece, as coisas boas, as coisas ruins, é para te fazer crescer no amor. Se a gente começar a ver a vida por essa perspectiva, né, vai eternizar tudo. A visão muda, né? A visão muda, vai eternizar tudo. Sentimento de morte, de finitude, tudo. O amor é eterno, né? O amor, ele tem essa capacidade de alargar o nosso coração. Então vamos olhar para os acontecimentos do nosso dia a dia com esse olhar de amor, né? Sabendo que tudo é para nós crescermos no amor. Santa Teresa Benedita da Cruz diz o seguinte: Cristo faz dom de sua vida para abrir aos homens a entrada para a vida eterna. Portanto, para conquistar a vida eterna, também os homens devem sacrificar a vida terrena. Eita, agora a gente chegou na parte do sacrifício, hein? É desafiante o sacrifício, a renúncia, mas é um caminho de santificação autêntico, né? É verdade, com certeza. E a gente pode aproveitar também para viver esses momentos que às vezes são até difíceis, os imprevistos, como um sacrifício de louvor a Deus, como o Diego foi lendo na frase anterior, né? Aproveitar todas essas permissões de Deus, esses sacrifícios que nós vamos fazendo com esse olhar de eternidade, de louvor, até sem entender, né? Tem coisas que a gente nunca vai entender, mas o louvor vai abrir espaço para a graça de Deus, com certeza, no meio de nós. E agora a gente vai escutar o que nos disse o querido Papa Bento XVI, quem sabe, já é uma profecia, né? Falando aqui de alguns santos. Quem sabe um futuro santo da igreja, um futuro doutor da igreja, né? Vamos interceder. E ele falou um pouco sobre o relativismo, como isso tantas vezes vai fazendo com que o nosso coração vá se distanciando da eternidade. A gente agora vai ouvir a leitura de um texto que fala sobre isso para nós. Quantos ventos de doutrina conhecemos nos últimos decênios? Quantas correntes ideológicas, quantas modas de pensamento. A pequena barca do pensamento de muitos cristãos foi muitas vezes agitada por estas ondas, lançada de um extremo ao outro, do marxismo ao liberalismo, até à libertinagem, ao coletivismo radical, do ateísmo a um vago misticismo religioso, do agnosticismo ao sincretismo e por aí adiante. Cada dia surgem novas seitas. Ter uma fé clara, segundo o credo da Igreja, muitas vezes é chamado de fundamentalismo. Enquanto o relativismo, isto é, deixar-se levar aqui e além por qualquer vento de doutrina, parece como a única atitude à altura dos tempos odiernos. Vai se constituindo uma ditadura do relativismo, que nada reconhece como definitivo e que deixa como última medida apenas o próprio eu e suas vontades.
vai se constituindo uma ditadura do relativismo que nada reconhece como definitivo e que deixa como última medida apenas o próprio eu e as suas vontades. Disse o nosso querido Papa Bento XVI, se referindo à ditadura do relativismo. E eu queria agora perguntar para a nossa convidada de hoje, para a Sineide, o que significa essa ditadura do relativismo? De uma forma, acho que muito simples, aquela ditadura, aquela coisa muito imposta, né? Uhum. Então é a imposição do superficial, a imposição do que se esfacela muito rápido, né? A ditadura daquilo que se evapora, né? E aí, como diz o nosso querido Papa Francisco, né? Nós acabamos, por causa da ditadura do relativismo, vivendo como caça-vento. A gente não procura mais não procura mais um mastro para se segurar e dizer pronto, né, sou eu. Ou não procura mais um chão firme, né, vai procurando o vento, vai caindo de paraquedas e aí no chão, né, às vezes a gente quando não se machuca, né, a gente acaba não vivendo de verdade. No fundo, o que esconde é isso. Você não vive de verdade. Você vive tentando só caçar algo, mas você não vive de verdade. Para buscar saciar a sede do coração. E é impressionante como a gente, cada vez que se depara com essas realidades que parecem saciar, a gente vai se frustrando cada vez mais e a sede por esse eterno vai crescendo ainda mais no nosso coração, né? Eu sou uma dessas pessoas que buscava tanto saciar o meu coração, tantas coisas, mas só o eterno que de fato conseguiu saciar. E foi me tirando das minhas vontades. Eu queria que a gente falasse um pouquinho sobre esse risco, justamente o que eu li agora há pouco, esse risco que a gente corre de ir atrás das nossas próprias vontades, né? Do nosso próprio eu. Será que também não seria bom a gente buscar a nós mesmos? Com certeza, Dani. Porque se você procura lá dentro de você, se você procura o que há de mais íntimo dentro de você, se você vai lá dentro, você encontra o que é eterno, Deus. E se você encontra o que Deus pensa de você, cara, você se torna uma pessoa de verdade. E aí os teus sonhos, você vai começar a sonhar e a pensar as coisas que vão passando daqui da Terra. Deu um erro que nós cometemos e que a ditadura do relativismo vai nos impondo é descartarmos aquilo que é essencial. A cultura do descartável, ela tem nos feito descartar o que é essencial. E aí nós até procuramos muitas formas de nos conhecer, mas conhecer só a carne, só a pele. Se nós procurássemos nos conhecer no mais profundo do que nós somos, se nós procurássemos ir lá profundo, meu Deus, nós nos surpreenderíamos com uma grande e bela obra de Deus, né, que pode ser dada ao mundo. E você se decidiu também pela eternidade através do seu estado de vida, né? Você é celibatária, tem os votos perpétuos, né? Aliança aí na mão esquerda. Eu ainda estou com minha aliança na mão direita, vamos né? Passar, Sineide, né, Dani? Ainda tô já chega, né, Dani? Vamos lá, Dani, dar espaço aí para o eterno, Dani. Pois é, conto com as orações de vocês por mim, para eu tomar essa decisão pelo eterno, né? Mas você renunciou, né? Nós que somos chamados ao celibato, nós renunciamos a constituir uma família, né? Renunciamos a um matrimônio, no sentido matrimônio que eu digo com um homem, né? É amar de maneira exclusiva uma pessoa. Diante desse processo de você se decidir por Deus e renunciar a coisas que quem está olhando de casa pode dizer assim, o que elas estão fazendo da vida delas? Você sentiu algum medo, alguma insegurança nesse processo? Não, Delny, eu não senti, eu sinto. Que bom, que bom. Sabe que eu não sou a única pessoa. Eu sinto medo, e eu acho que Santa Teresinha define um pouquinho isso em mim. Eu tenho medo da minha inconstância. Eu tenho medo de não ter medo. Eu tenho medo de chegar um dia, olhar para Deus e não ter mais esse mesmo vigor apaixonado, esse mesmo olhar apaixonado. Eu sinto medo. E o medo não é ruim. Você sentir medo, né? Você sentir medo
do que Deus te pede, não é ruim. Não é ruim. O seu medo pode ser a sua segurança, porque você pode colocar-se diante de Deus. Você pode se segurar ali no seu medo e dizer: Senhor, eu não quero contar comigo, eu quero contar contigo. Às vezes a gente vai muito destemido. Sim. E aí acaba perdendo a grande graça do temor a Deus. Então, eu sinto medo, Delny. Sinto medo hoje de trocar Deus. Eu sinto medo hoje de deixar, né, como Santo Agostinho, Deus passar e eu não perceber. Eu sinto medo de uma alma passar por mim, uma pessoa passar por mim, precisando de mim, e eu estar, como diz nosso fundador, em si mesmada. Sim. Eu tenho medo de mim. E dentro desse processo dos medos e tudo mais, dessa que a gente toca também na nossa humanidade, querendo ou não, sim, nós vamos tendo que ser sustentados por essa eternidade dia após dia, né? O que é que pode, na sua opinião, sustentar um sim eterno a Deus? Um sim diário. Só se sustenta no eterno se você dá sims diários. Não é diferente de quem tem uma família. Não é diferente de quem assina a sua carteira de trabalho e se compromete a colocar ali o seu dom a favor. O problema é que às vezes a gente, claro, a gente não acorda todo dia assim apaixonado, né? Às vezes a gente acorda, na verdade, assim, tem dias difíceis. Nós mulheres, então, né, Delny? A gente tem umas oscilações e tudo mais. Com certeza. Mas não precisa ter medo. Não precisa. Não, eu tenho uma amiga que é cardiologista, ela diz, cuidado quando as coisas estão muito lineares. Na cardiologia isso é sinal de morte, né? Nossa. Então, as oscilações, os altos e baixos da vida, eles fazem parte da vida eterna. Né? São João da Cruz tem um poema, né? Que pede uma decisão. Ele chama Viva de Amor, que tão ternamente fere. Né? Ó cautério suave, ó regalada chaga, né? Que a vida eterna sabe. Se deixar ferir e se deixar habitar pela vida eterna, todos os instantes, todos os dias, garante o hoje. A gente não tem o eterno nesse sentido. A gente não tem o para sempre nesse sentido. A gente tem o eterno. O eterno é aquilo que não passa. E ele pode ser vivido hoje. E se você hoje, sente medo de dar algo a Deus que Ele te pediu, pode ser um jantar para o seu esposo. Pode ser que hoje ele saiu assim meio cabrunhado. E pode ser que hoje Deus tenha te pedido, não faz um jantar para ele, deixa ali a mesa posta. Né? Se Ele te pediu isso hoje, viva o eterno hoje. Ele vai garantir o seu matrimônio certamente. Maravilha, Shinaide. Que alegria ter você aqui. Dando seu testemunho, falando para nós também como o eterno ele foi e vai sendo vivido por você na sua vida, no seu sim de cada dia, né? De fato, acredito que a gente pode concluir esse momento, como você já falou, lembrando Santa Teresinha, que diz, meu Deus, para te amar eu só tenho hoje, né? Quando a gente pensa no eterno, não, eu quero dar um sim eterno, a gente já pensa lá. E aí, com certeza, a gente teme a nossa inconstância, como ela mesma diz. Mas muito obrigada por também ser testemunha do Eterno hoje, aqui no Fazendo Barulho, para tantas pessoas que estão acompanhando. E também obrigada pelo seu sim, que tem sustentado, com certeza, muitos jovens, muitas famílias, muitas pessoas, que você só vai conhecer no céu, né? Na eternidade com Deus, é também que você vai contemplar o que o seu sim gerou. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço, Delny, agradeço porque eu não me sinto aqui transbordando, eu me sinto aqui reencontrando o sentido da minha vida, da minha vida terrena. Porque falar de Deus e tentar passar um pouquinho do que Ele já fez em mim é só por gratidão. E eu deixo para você, né, essa mensagem assim, se você quer viver o eterno, viva cada coisa na sua vida com gratidão.
Você tem um matrimônio, viva com gratidão. Você tem um trabalho, viva com gratidão. Você passa por alguma prova, louve a Deus, em tudo dai graças. A gratidão antecipa muitas graças do Eterno. A gratidão, um coração grato, antecipa, apressa Deus para a nossa vida. É isso aí. A gente depois fala de novo contigo, né? Um próximo parte 2 aqui da nossa conversa, né? Pra gente aprofundar, porque a gente pode falar ainda muito mais sobre esse assunto que, com certeza, enche o nosso coração de Deus, enche o nosso coração de desejo de céu. E agora a gente vai ouvir o testemunho de uma pessoa que também optou pelo céu, optou pela vontade de Deus, e a gente vê como esse Eterno se encarna na vida dela a partir do seu testemunho de vida. Ela que fez recentemente promessas definitivas ao Senhor dentro da comunidade Shalom. Olá, meu nome é Suzy, eu sou consagrada da comunidade católica Shalom, sou da comunidade de vida e recentemente, faz 2 meses, que eu fiz minhas promessas definitivas, que é um compromisso eterno, um compromisso para sempre com a comunidade, com Deus. Olha, dar esse passo foi muito difícil. Foram muitos anos, 9 anos decidindo. Eu já tinha entrado na comunidade faz 12 anos que eu faço parte da comunidade. E aí foram 9 anos decidindo se eu ia dar esse passo para as promessas definitivas. Porque nos dias de hoje, a gente sabe que é difícil tomar decisões que envolvem o definitivo, o eterno, para sempre. Olhar para sempre é algo que realmente gera um medo, né? Como é que vai ser? Mas e com os desafios que vão vir no meu dia a dia? Como é que vai funcionar esse negócio de para sempre? Então, eu dei esse passo na fé, acreditando que a cada dia Deus vai me dar a sua graça para que eu consiga viver para sempre aqui, naquilo que eu me comprometi. Na eternidade, eu tenho 2 grandes presentes, que é Deus, em primeiro lugar, e a minha mãe, que faz 8 anos, que está na eternidade, que faleceu, e ela está no céu com Deus. Então, dentro do meu coração há um desejo muito grande de eternidade, desde que eu conhecia Deus, e depois que minha mãe faleceu, esse desejo aumentou ainda mais dentro de mim. Então, eu faço muita relação da eternidade com as minhas promessas definitivas, porque essa união eterna com Deus me faz também estar unida à minha mãe no céu, me faz desejar ir para lá e desejar que Deus venha me buscar aqui para ir para a eternidade, no lugar onde Ele me escolheu para estar. Para que quando chegar a minha hora de estar junto com Ele no céu, com a minha mãe, com Deus no céu, Ele venha me buscar aqui onde Ele me plantou. Para ser bem sincera, eu só me arrependo mesmo das vezes em que eu fugi da vontade de Deus, das vezes em que eu resisti diante daquilo que Ele me colocava. Já era para eu ter feito minhas promessas definitivas há um bom tempo e eu ficava resistindo, com medo de fazer a vontade de Deus, porque como jovem de hoje, acho que todos os jovens passam por isso, eu tinha medo de dar esse passo. Então me arrependo de não ter dado esse passo antes, porque eu acredito que é algo que é muito da vontade de Deus para minha vida. Então me arrependo dos meus pecados, é claro que foram muitos durante todos esses anos, e me arrependo de não ter dado esse passo antes. Diante de tudo que eu fui vivendo durante esses anos, a experiência que eu faço hoje é de que vale muito a pena ofertar a vida totalmente, entregar a vida totalmente para Deus. Que alegria poder ter entregue a minha vida para Deus nos meus 20 anos de idade, hoje com 32, poder fazer esse caminho definitivo e estar unida para sempre com Deus. Vale muito a pena, eu me sinto muito feliz, muito realizada mesmo na vontade de Deus, de ter a oportunidade de viver uma vida inteira com Ele, de morar na casa dEle, de todos os dias ter um encontro pessoal com Jesus. Minha vida é um brevíssimo segundo. Minha vida é um só dia que escapa e que me foge. Tu bem sabes, oh meu Deus, tu bem sabes, oh meu Deus, para amar-te neste mundo
bem sabes, oh meu Deus, tu bem sabes, oh meu Deus, para amar-te neste mundo não tenho nada mais que hoje. Ah, deixa-me, Deus, em tua face esconder-me, para não ouvir o mundo fútil chamar. Dá-me teu amor, conserva-me tua graça. Rian, Rian que por rajor de ir, pão vivo, pão do céu, divina Eucaristia, ó sacro mistério que o amor produziu. Vem morar em meu coração, minha branca hóstia. Rian, Rian que por rajor de ir, minha vida é um brevíssimo segundo. Minha vida é um só dia que escapa e que me foge. Tu bem sabes, oh meu Deus, tu bem sabes, oh meu Deus, para amar-te neste mundo não tenho nada mais que hoje. Para amar-te neste mundo não tenho nada mais que hoje. Para amar o Senhor, nós só temos o hoje. E aqui também a gente quer estender a nossa gratidão a você que está agora conosco, acompanhando, fazendo barulho. Você que acompanha a gente todos os sábados, você que está chegando hoje, muito obrigado por estar aqui com a gente. Todo o Brasil é alcançado pelas graças que nós vivemos aqui no nosso programa, e a gente quer dizer aqui o nome de algumas pessoas que nos acompanham, e fica aqui o nosso abraço em todos vocês, né? Riane Thalita, que nos acompanha de Natal, Felipe Amorim, em Pajeú do Piauí, Fabiano Almeida, de São José dos Campos, São Paulo, Lores e Henrique, que estão em Franca, São Paulo, nos acompanhando, e a Dalva, de Ribeirão Preto. E o pessoal do meu Ceará também, o Silvanildo está em Capistrano, o Aloysio Neto em Calcaia e Terezinha em Fortaleza, além da Kátia Rociclé, que está em Recife, Pernambuco. Gente, daqui a pouco, adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente falou muito da eternidade no tempo, agora imagina estar diante do próprio Deus para adorá-lo, né? O Senhor que se faz presente na Eucaristia é um grande presente. Dessa forma, Ele realmente permanece conosco, né? A sua presença real é Ele mesmo. Nós iremos adorá-lo daqui a pouco. No nosso programa você pode enviar suas intenções através do nosso chat no YouTube e também através do nosso direct no Instagram. Lá nós somos o @Fazendo Barulho. Vamos para o intervalo e daqui a pouco a gente volta. Mesmo em meio a tempestades, nas grandes provas e tribulações, o que me resta é te amar, o que me resta é te adorar. Mesmo em constantes quedas, na fraqueza e imperfeição, o que me resta é te amar, o que me resta é te adorar. Pois tu és suficiente para mim, e o
teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro. Meu Jesus, tu és. Oh, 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 Mesmo em meio à tempestade, nas grandes provas e tribulações, o que me resta é te amar, o que me resta é te adorar. Mesmo em constantes quedas, na fraqueza e imperfeição, o que me resta é te amar, o que me resta é te adorar. Pois tu és suficiente para mim, e o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro. Meu Jesus, tu és suficiente para mim, e o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro. Meu Jesus, tu és. Tu és, meu Jesus, tu és. Tudo concorre para o bem daqueles que te amam. Tudo concorre para o bem daqueles que te adoram. Tudo concorre para o bem daqueles que te amam. Tudo concorre para o bem daqueles que te adoram.